se uniram e que na escola querem arrasar. Mas planejamos algo melhor, que as regras podem até mudar. Perceba, não somos iguais. Algumas brilham mais que outras. É a hora de entender se são ou não são vencedoras. Eu, você, como ver qual é a mais poderosa? Não precisa ser sempre a mesma coisa. E que mal há em competir de vez em quando? É algum medo de nos expor falhando? Você é uma estrela, mais brilhante que as demais. Não tenha medo de se expor, então provar que é muito mais. Ah, ah, batalha. Se quer vencê-la, faremos uma batalha musical. Entramos nessa de corpo inteiro. Vai ter batalha, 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 batalha musical. Vou te vencer! Eu consegui primeiro. Eu, você, como ver qual é o mais poderoso? Não precisa ser sempre a mesma coisa. E que mal há em competir de vez em quando?